Segura ela, segura ela. Peraí, parou. Bem, nós, se é família, vamos vir. Todo mundo é amigo aqui? Não, mas a gente faz um brinco. Tá, mas a gente brigou. Porque eu queria pegar meu mato. Ai! Doidinha. É, não. O barraco na sua cara. Ah, não, parou, para de brincar. Liga aqui, mano. Fala! Parou! Vambora! Oi! Você não vai no meu carro, você vai a pé. Isso é uma moto! A moto tri! Dá pra levar tempo! Um short, mas agora vai ser. Sai fora, não quero. Ah, que o segurança vem e tira, tá? Cara, ela pode passar, quer. Quanto você quer? Não pode ser. Essa parte vai. Você não pode ir. Não pode entrar. Ah, Fernanda! Não pode fazer o número! Mas você não pode entrar mais. Eu sou adulto. 35 de jogar dentro da. Mas tem coisa que pode dar na pia. Ele até ia colocar um. Só em conta. O card. Ô, Ferro! O card. Pra entrar aqui. Aí as pessoas voam lá. Ô, segura. Manda elas parar de confusão aí, tá? É, pode parar de confusão. Pode entrar. Vai, você. 18. Não vai entrar. 18. Deixa eu ver a identidade. Fez 18 hoje, né? Dá o card. Jesus amado, precisa de card. Pode passar. Eu tenho 18. Não, gente, sem brigar, não. Okay. Esse baile funk só pode. Ok, esse baile funk só pode entrar de 15 anos pra cima. Aí o segurança, segurança. Alguma coisa? Não. Ela tá rebolando na. É normal, gente. Vai. Tá balada, minha filha. Quer sair? Não. Quem sair não pode mais voltar. Lutar? Voltar. Eu vou ali no cantão rapidinho já. Agora ele vai entrar no escuro. Pera, olha. Que tem um. Moço, deixa eu ver pra cá.
Eu tenho um cara de olho. Não pode aí. Pode voltar. É. Volta. Quem pra ir eu vou... Volta! Volta! Você vai sair. E aí, quase que eu bato. Deixa, gente. Quase que eu bato de cara. Vai mexer na fleta. Ô, da próxima vez que você me desrespeitar, você vai sair. Não. Vamos fazer um explode. Ah, Fernanda, foi, mano. Mas eu não vou pegar meu... Não vai poder mais voltar. Vou pegar meu... 5 segundos. 5, 4... Não, não é de fazer vídeo, vem não. Disputa de quê? Não, não é de vídeo. Não, não eu pode ser. Eu vou colocar a música. Ah, tá. Oi. Não, música não pode. Se eu não aprendi uma... Gente, eu vou ligar aqui. Ai, mas eu vou falar. A música, não. Não, eu não, deixa. Não. Ela tem problema. Eu tô, um minuto. Eu sou segurança por enquanto. Não. Sim, cadê? Pega lá. Pega. Ah, vi um homenzinho. Vai, vai. Que tênis. É, para, pega a gabizinha, vai. Mas, ô, se não tiver as gabizinhas. Ih, acho que ela não chegou. Paguei o pessoal. A Marcela foi ali rapidinho. Tem um negócio. Pegar. Vamos lá pra dentro. Pegar a música. Você tem que pedir, permissão pra sair. Ah, eu quero carne, eu quero carne. Não, ela tá pedindo permissão. Parece que ela tem um problema, não entende as coisas, não. Deixa. Da próxima vez que ela pedir permissão, eu vou ter pena. Não tem que pedir permissão pra sair. E pra voltar também. Não tem linguiça. Tem que pedir permissão pra sair e pra voltar. Pode passar. Permissão? Permissão. Passa aí. Passa pode. Aí. Posso entrar? Agora eu vou trocar a fralda? Não. É que a minha mãe trouxe. Nossa, pode ir qualquer um outro. Ela não aceita, não. Tem que ser a mãe dela. Também é quando a mãe dela fala, vamos soltar? Trocar? Quase nada. É quando a mãe dela fala, vamos trocar, não. Quer bom, não, é óbvio mesmo, mas agora não. Briga de pernil de jeito nenhum. Mas eu tô preparado pra carregar uns quadradinhos desses. Mano, nossa. Quanto com aquela idade já fez um telão um feladinho aqui pra brincar? É uma benção agora. Bom, eu não tenho. Não, mas quando que tinha um dinheiro? Quando que tinha um dinheiro pra você poder? Mano, na época eu nem tinha, só lá não tinha. Passar no cara. Parece que é o nosso pai, nosso.